Fala pessoal, beleza? Fernando Rodrigo aqui na área, novamente dando continuidade com o game. E vamos lá no Shadow Play. Exatamente de onde paramos. Opa, esse parece ser bacana, hein? Olha que legal. Ai, que da hora, cara. É tipo o Secure Must Die, só que é o gatinho. Caramba. Eita, morremos, game over. Ok. Tipo, ele dá espadada, mas tem movimento no braço do cara. Praticamente só apertando isso aqui e pular na hora certa. Vacilei. Esse chazinho aqui é embaçado, hein? Tem que ficar no molho, né? A máquina não vai pegar. Fácil, cara. Opa! Tá uma estratégia toda hora essa mina, cara. O que é aquilo ali? Tem uma barrinha ali que eu não sei o que é certo, gente. É o boss? Por que uma barrinha de cérebro?
Nossa, que loucura, mano. Ah, tipo, acho que vai ficar com choque, né, mano? Ah, dele. Ele controla a altura também, cara. Ah, cara, vamos cair no um tiro aqui. Olha os peixes. É piranha maluca as outras, velho. É um peixe Pokémon. Tá, ah, ele deve estar no. Ele deve estar na Amazonas, cara, com essas piranhas aí. Cara, só temos um pauzinho de vida ali. Opa! Agora foi no reflexo. Olha aí, opa! Oxi! Opa! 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 Ah, besta! Ah! Ah, besta nada, cara. Devia ter ido por baixo. Beleza. Beleza, cara. Daqui a pouco vai se pegando. Quando você mantém pra segurar pra baixo, ele fica pra baixo. Opa. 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 Bastante life. Opa. Será que você não recupera, né, mano? Uau, esqueci, mano. Nem vi. Caraca, esse jogo aqui é mais difícil, né? O outro lá de porradinha no metrô lá é mais fácil. Não, cara. Ah, deixa. Dá pra encaixar, é. Caramba, tô vacilando demais, bate agachado, mano. Esqueço. Ah, esse aqui é tretão, né? Esse aqui, mano. Puxa, é tão rápido que eu nem vi o movimento da mão dele, ó. Toma, toma, bicho. Beleza, pulamos, pulamos. Mesmo. Opa. Ok. Ó.
esse bicho aqui. Vai ficar pulando. Tem um checkpoint, cara, durante a fase. Não é difícil não, vamos lá. Uau! Eu sabia que eu ia fazer isso. Não foi sem querer. Mais um aqui, besta. Calma, abaixo. Vai, toma. Toma. Ok. Estamos indo bem, Ok. Daqui a pouco aparece a primeira mulher lá. A segunda a gente fica ligeiro. Parece que ia despencar ali, mano. Passamos, oh, que beleza. Tá me enjoando já. Ó, na chuva, hein. Nossa, raiva. Esse negócio de novo, cara. E aí, mano? Atira pra trás. Opa. Sim, cara. Os comandos desse game é bem simples, né? Soco e chute. Oh, pulo e soco. Ou espadada, né? Ok, ele vai atacar. Aqui embaixo. Vai atacar em cima. Vai atacar embaixo. Olha, ah, legal, conseguimos entender os movimentos dele. Ok. Ok. Ah, caramba. O que adianta?
ataca em cima, né? Embaixo. Embaixo, em cima, embaixo, meio. Aqui no meio. Cima, embaixo, baixo, cima, junto, depois no meio. Beleza, aqui eu tenho que prestar atenção. Que jogo louco, mano. Difícil. Caramba, esse aqui é difícil, esse do ninja aqui, hein, cara. Ah, acabou o capítulo do ninja. Voltamos pro Kid. I used to love the weekends. Eu ainda amo o fim de semana. Watching cartoons on early morning TV without a care in the world. Assistir desenho de manhã sem se ligar, sem dar a bola. All family together. Free to do whatever we wanted to. Você faz o que você quiser fazer. Going for long rides in our car. Me falling asleep in the back seat. Dormindo no banco de trás. Getting carried to bed when we got home. But then this thing with Dad happened. And now I wasn't sure our family would ever be able to put the pieces back together. Being home alone with mom, watching her too fall apart. Tá em casa com minha mãe sozinha. I couldn't stand it. I had to go somewhere. Anywhere. I just had to get out. Apenas tenho que ir fora. I used to fantasize about the city, vaguely planning my escape, but never actually getting on the train. Você fuma, moleque, seu mal criado. Instead, I kept hanging around at the video store. Seeking comfort in made-up stories where I could pretend I was someone else. Mom would always tell me to quit dreaming and get back into the real world. I couldn't care less. That night at the arcade, everything changed.